A Suzuki lançou recentemente a nova V-Strom 800. Essa linda moto, segundo informações, está confirmada para o mercado brasileiro ainda em 2023. Com este modelo, a marca pretende brigar com a atualizada Tenere 700 da Yamaha e com a recém-lançada Transalp 750 da Honda. Deixe aí nos comentários o que você achou dessa moto e se ela vai ser uma boa opção aqui para o mercado brasileiro. Desejo a você e a sua família muito sucesso e nos vemos no próximo vídeo. Valeu!